Deu 27. Nossa, 22, eu acho, reduzindo. Mas tudo em flash, né? Manual deu 43 páginas. Só manual, mas tem que ter uma nota ficando rápido. Não, só o trabalho, só o trabalho. Eu vou ter pouco, deu uma 15 páginas. Mano, é uma chatice. Agora não tem mais, agora é só tu ir ali. Não tem mais. Só conferir, confere pra fazer birô aí que vai ver se tem mais alguma coisa. Não, mas eu quero ver as cores, vendo as cores. Onde é que tá aquela que tinha aberto a última que saiu? Quero ver como é que tá as cores. Não, não. Ah, Ramon. Não, não, fecha, fecha, fecha.